Então, Júlio, ó, a brincadeira é a seguinte. Você vai ter que tirar o pano daqui, eu vou te dar R$ 50. Sem fechar a bica, sem botar a mão na bica, sem botar a boca na bica e sem molhar o pano. Você tem que tirar ele aqui, ó, sem molhar o pano, beleza? Então bora lá, sem molhar o pano, vai. Putz. Putz.